Bom dia, caro aluno, caro aluna. Sejam todos muito bem-vindos à nossa segunda aula de Geografia. Essa aula é voltada para você, meu aluno do sexto ano, que está aqui junto comigo nessa empreitada. Vamos lá? Na aula de hoje, a gente vai conversar um pouco sobre lugar geográfico e território. Vamos conhecer um pouco do conceito e da caracterização de cada um desses termos. Mas antes que a gente chegue propriamente nesse conteúdo, eu gostaria de relembrar com vocês um pouquinho da nossa aula passada. Vocês lembram o que a gente discutiu na aula passada? Na aula passada, a gente conheceu, conceituou e caracterizou um pouco sobre o espaço natural e o espaço geográfico. Conhecemos o que é uma paisagem geográfica e os elementos que a compõem. Vimos quais são as interferências que podem causar mudança nas paisagens e concluímos resolvendo algumas questões. E hoje, nós iremos conhecer um pouco as características do lugar, partindo do lugar onde a gente vive, numa proporção menor, e até chegando a uma dimensão maior do que seria, de fato, o espaço geográfico. Vem comigo que você vai aprender muito. Então, vamos lá. Olha só. Então, vamos começar iniciando com o conceito de lugar. O que é lugar? O lugar é a parte ou a porção, ou seja, um pedaço do espaço geográfico que vai assumir um grande significado. Por que, professora, que ele vai ter esse grande significado? Porque vai ser um espaço de nossa vivência. São espaço das relações que mantemos com os outros no nosso dia a dia, cuja paisagem é algo familiar para a gente, é algo que a gente conhece. Olha só, vejam essas imagens que eu coloquei aí no nosso slide. Nós temos dois pontos que eu acho que vocês conhecem, né? Da parte mais superior, nós temos aí a foto de uma praça bem conhecida na nossa cidade. Que praça é essa? É a Praça do Amor. Fica ali localizado, bem ali na junção, no Balão do Mirante, entre a Avenida Pinheiro Machado e a Avenida São Sebastião. É um ponto, né, que praticamente todos os parnaibanos conhecem, a gente passa por ali direto e é um ponto, né, comum que todo mundo aqui na cidade tem. É um lugar conhecido. E na parte mais inferior, a gente tem o Porto das Barcas, que é considerado um ponto turístico da nossa cidade. Qual é o meu intuito de trazer essas duas imagens aqui para vocês? Para que vocês percebam que esses lugares, eles têm uma representatividade na nossa cidade. São locais importantes, por onde passa um grande fluxo de pessoas. E por a gente ter, né, essa paisagem, por ele ser composto por essa paisagem que a gente conhece, é uma boa caracterização de lugar. Infelizmente, com a pandemia que teve, os lugares eles ficaram um pouco mais restritos. Se antes nós íamos para a escola, né, nós frequentávamos de forma presencial a escola, nós podíamos participar aniversário, grandes festividades, hoje em dia com a pandemia isso está sendo inviabilizado. Então, esse local, esses locais em que a gente possa estar frequentando, eles foram reduzidos. As autoridades, elas recomendam o QI, somente a uma pessoa no supermercado, e é quando a gente vai, né, ver um lugar por uma perspectiva diferente. Logo que tudo isso passe, com certeza nossa convivência vai voltar àquilo que já estávamos acostumados. E aí os locais por onde a gente vai conviver vão ter, né, aquela dimensão maior que já tinha antes da pandemia. Olha só mais algumas características sobre os lugares. Os lugares, eles não se encontram isolados, certo? Eles vão manter relações com outros locais. E atualmente, essa relação entre um lugar e outro, ela vai ocorrer de uma forma mais forte, de uma forma mais intensa. E por que que isso acontece? Devido aos meios de comunicação e informação. A gente pode nunca ter ido na praia de Jericoacoara, no Ceará, mas a gente, se fazer uma pesquisa rápida na internet, a gente vai ver como que é essa praia, o que que tem lá nessa praia, por que que essa praia, né, recebe uma grande quantidade de turistas. Isso eu tô falando um exemplo aqui do nosso estado vizinho, Ceará. Qualquer lugar do mundo hoje em dia, né, a gente pode fazer uma pesquisa rápida por museus, por locais para se conhecer, tudo através do clique
do computador ligado à internet. E isso só é possível graças aos meios de comunicação e informação. Dessa forma, né, com esse avanço das informações e das comunicações, algo que pode acontecer lá do outro lado do mundo vai chegar quase que instantaneamente a informação aqui para a gente. E não apenas para a gente, mas para todas as pessoas do globo terrestre. E o que isso pode fazer? Isso pode alterar as nossas rotinas, tanto de trabalho, os nossos hábitos, como também as nossas formas de falar e até mesmo de se vestir. É um exemplo muito comum aqui no Brasil, quando a gente, né, nas novelas, elas trazem alguma cultura de outro país. Então a gente meio que aprende por aquilo que a novela traz. Então hábitos, formas de se vestir, costumes que não são comuns na nossa cultura, a gente acaba conhecendo e às vezes até se apropriando daquilo ali. Outra forma também de mudar o nosso dia a dia é a respeito das notícias. Olhem só esse exemplo que eu dei aqui para vocês. Aqui eu trouxe uma notícia e eu gostaria de ler com vocês. Olha só, veja a notícia abaixo. Um vulcão entra em erupção em São Vicente, Granadinas, lá no Caribe. Uma coluna de cinza subiu cerca de 6 quilômetros de altura no Oceano Atlântico. Com essa informação, o governo daquela região ali ordenou a evacuação obrigatória para cerca de 16 mil pessoas. Então, se não fosse essa informação rápida que as autoridades tiveram, elas não teriam como agir e tirar aquela população ali que poderia, né, infelizmente, sofrer com as consequências dessa erupção vulcânica. Então, percebam, né, que essa informação que chega até a gente de forma rápida, nessa mudança no local, faz com que a gente, né, mude, busque alternativas para poder se sair de uma situação indesejada, como é o caso dessa notícia aqui que eu tirei aqui para vocês. Olha só, nós vamos chegar agora a um conceito de lugar geográfico. O que é o lugar geográfico? É a menor dimensão do espaço geográfico. Então ele vai ser algo familiar para nós. Nossa rua, a rua da nossa casa, a sala da sua casa onde você está assistindo a aula, a sala onde essa aula está sendo gravada, se você está assistindo essa aula do seu quarto, pela internet ou pela TV, isso compõe o local, o lugar em que você está. Ela vai ser o quê? Algo familiar. A nossa rua, a nossa casa, um prédio, uma árvore, um rio, enfim, aquele elemento que vai compor determinada paisagem. É repleto, né? As paisagens, os lugares, eles vão ser compostos por elementos naturais, que eu até trouxe já na aula passada o exemplo de elemento natural, e elementos culturais, que são aqueles produzidos pelo ser humano, nos quais a gente convive cotidianamente. Então, o local, o lugar, vai ser aquele ambiente em que a gente vive, que a gente trabalha, que a gente estuda, que a gente se diverte, que a gente realiza as nossas atividades. Então, numa dimensão mais global, né, a gente vai ter uma maior escala, algo mais amplo. Um espaço geográfico, ele pode se caracterizar de forma mais global, como é o exemplo, né, do próprio planisfério. E a gente também vai ter a menor escala, vai ser o lugar, o ambiente no qual a gente está, certo? Então, ele traz uma proporção menor. E você? Onde você está situado nesse exato momento? Analise aí ao seu redor. O que que a sua visão consegue alcançar? Tem uma TV, certamente, ou então um computador perto de você. E o que mais compõe esse ambiente? Você está sentado? É numa cadeira? Você está deitado? Como que você está? Analise a realidade que está ao seu redor. Analisou? A partir dessa realidade, a gente vai começar a aumentar essas dimensões. Olha só isso que eu preparei para vocês. Eu, onde que você tá? Bem no centro aí dessa espiral. É no quarto? É na sala? É na cozinha? Qual é o ambiente? É no trabalho de alguém? Onde é que você está? Esse local que você está, ele está situado, está localizado dentro de um ambiente maior. No caso aqui, nesse exemplo que eu trouxe para vocês, seria na casa. Essa casa, ela está localizada também em outro espaço, que seria uma rua,
Essa rua está localizada em um bairro, esse bairro está localizado em uma cidade, em um município, esse município ele se localiza em um estado, esse estado está localizado em um país, esse país pertence a um continente e o continente compõe o nosso planeta Terra. Então percebam que a gente saiu de uma dimensão micro, você aí dentro da sua casa, do seu quarto, em um determinado cômodo, até a gente chegar numa proporção, em uma escala maior, que no caso é o nosso planeta. Esses espaços, eles são demarcados por um território. Vamos conhecer o conceito de território? O que que é território? O território é a parte de um espaço geográfico, é apenas um pedaço de um determinado espaço geográfico. Atualmente, o nosso planeta, né, ele tem a cerca de mais de 190 países ou estados, certo? Então é um número grande. O Brasil, que é o país que nós vivemos, é apenas um desses inúmeros países. Esses países, eles vão ser delimitados por fronteiras. O que que é uma fronteira? É o limite de um determinado território. O espaço territorial de um país, ele recebe a nomenclatura, ou seja, ele é chamado de território nacional. Nós aqui, enquanto brasileiros, o nosso país tem um determinado território e esse território tem limites, né? Tanto de norte a sul, como também de leste a oeste, tem os seus determinados limites. E não apenas os estados, não, os países ou estados têm limites, os municípios também vão ter. Então, pessoal, o território nacional, ele vai ser o espaço da superfície terrestre sobre a qual um povo, por meio do Estado, vai exercer poder ou soberania, né? Como eu estava colocando anteriormente. Nós temos a nível nacional um representante, que no caso é o presidente da República. Nós temos a nível estadual um governador, que vai orientar todos os comandos que devem acontecer no Estado. E a nível municipal nós vamos ter uma autoridade também, que é o prefeito da cidade, né, em determinados municípios. Para ilustrar para vocês um pouco, né, sobre o que é território, no livro de vocês tem justamente esse mapa que eu vou trazer aqui para vocês. Percebam que nós temos a delimitação territorial de uma boa parte, isso não significa dizer que são todos, dos países existentes no mundo hoje. Então percebam, né? Pela análise do mapa, a gente, né, só em olhar, a gente já consegue determinar quem são os países que têm o maior território. Então, analisando esse mapa aí, percebam, lá na parte superior, lá na Rússia, a gente vai ter um país com a maior dimensão territorial, certo? E o Brasil, ele também não vai ficar muito atrás, não, né? Ele não é o primeiro nem o segundo, ele é apenas o quinto maior país em extensão territorial no mundo, mas percebam, né, que é um dos países que tem essa maior também dimensão. China, a gente percebe nessa dimensão também, os Estados Unidos, o Canadá. E aí a gente chega ao Brasil com toda a sua dimensão territorial. Até aí, tudo bem? Olha só esse outro exemplo que eu vou trazer aqui para vocês. Para facilitar a administração e o governo de um país, o território ele vai ser dividido em partes menores. Então, nós temos a nível maior o país e esse país ele vai ser subdividido, né? Ele vai ser subdividido em partes menores, chamado estado. E esse estado aí, essa subdivisão do país, esse vai ser escrito com letra minúscula. Assim, o nosso país, o Brasil, ele vai ser dividido em 27 unidades políticas, que são justamente esses territórios menores. Dessas 27 unidades políticas, nós temos 26 estados, cada um com a sua respectiva capital, e também um distrito federal, que vocês podem visualizar melhor nesse outro slide que eu trouxe aqui para vocês. Essa representação, ela também é do livro de vocês, e a gente vai ter a representação, né, espacial de todos os estados que compõem o nosso país e as suas respectivas capitais. Analisem aí. Ao lado, né, nós temos o mapa com essa divisão que nós chamamos de divisão política do nosso país.
todos os estados vão ter a sua capital, certo? Então, só em analisar o mapa, a gente percebe que quando a gente fala da extensão territorial, nós temos como o maior estado, o estado de Amazonas. O Amazonas vai ser o maior estado presente no território brasileiro, enquanto o menor é o estado de Sergipe. Certo? Esses aí são os maiores e menores estados quando a gente está falando de extensão territorial. Que isso fique bem claro. É diferente a extensão territorial com o número de habitantes, que é justamente a informação que eu estou trazendo agora para vocês. Já com o estado que tem o maior número de habitantes, é o estado de São Paulo, né? Que é o estado que vai comportar o maior número de pessoas. E aquele estado que vai ter o menor número de habitantes é o estado da Roraima, que fica localizado lá na região norte do país, certo? O espaço, gente, territorial, ele vai estar dividido, né, como eu coloquei para vocês, em estados, e os estados, eles também vão se subdividir em municípios. Nesse mapa aí que eu estou mostrando para vocês, nós temos a representação do nosso país, mais uma vez, só que aí vai estar em destaque o nosso estado. Olha só onde que o Piauí está situado no Brasil. Então, percebam aí, ao redor do Brasil, quem são os estados que são os nossos vizinhos, fazem fronteira conosco. Nós temos aí Maranhão, Tocantins, Bahia, Pernambuco e Ceará. São os estados que fazem fronteiras diretamente com a gente. Tanto os estados como municípios vão ter essas divisas entre si. E essas divisas vão demarcar, de fato, o nosso território. Então, prestem atenção. Já saímos, vimos essa dimensão maior, que é o país. Vimos agora essa dimensão um pouco mediana, que é estado. E a gente vai chegar agora nessa dimensão menor, que a gente vai falar do nosso município de Parnaíba, né? Não apenas do município Parnaíba, mas toda essa região norte que tem aqui do Piauí. Olha só, aí a gente tem a representação, né, do mapa de Parnaíba e os municípios que estão ao redor de Parnaíba. Então, nós temos bem aí pertinho o município de Ilha Grande, o município de Buriti dos Lopes, o município de Bom Princípio do Piauí, o município de Luiz Correia e também o município de Cajueiro da Praia. Então, pessoal, qual desses municípios é o único que não possui fronteira com Parnaíba? Pela análise do mapa, o que é que vocês me responderiam? Somente o município de Cajueiro, né? Então, para a gente ir até o município de Cajueiro da Praia, a gente tem que passar pelo município de Luiz Correia. Percebam a dimensão territorial do município de Luiz Correia. É uma dimensão territorial, ou seja, é um espaço, é um tamanho bem maior do que a do município de Parnaíba. Então, muitas informações a gente consegue tirar somente em uma análise de um mapa. Então, é interessante que vocês vejam, revejam os mapas, não apenas os que estão nos livros didáticos. Os professores podem trazer essas orientações para vocês, que dessa forma eu tenho certeza que a aprendizagem vai se tornar bem mais significativa para vocês. Olha só uma questão que eu pus aí. Vamos tentar responder. Quais municípios possuem fronteira com a cidade de Parnaíba? Por esse mesmo mapa a gente consegue responder. Nós temos aí o município de Ilha Grande, o município de Buriti dos Lopes, o município de Luiz Correia e o município de Bom Princípio do Piauí. São os municípios que estão aqui, né? Convivem juntamente com Parnaíba. Então, são municípios que estão perto da gente, fazem essa fronteira conosco. Então, no intuito da gente praticar realmente o conteúdo na nossa aula, eu gostaria que vocês agora conversassem com quem está aí perto de vocês, ou então fizessem essa anotação e depois comparar com outro colega, pode até levar essa discussão para o momento da aula com os professores de vocês. Como que a gente pode se localizar? Qual é o espaço geográfico que a gente ocupa aqui na Terra? Então, para isso, vocês vão responder as seguintes questões. Vocês vão me dizer qual é o seu endereço pessoal. A sua rua, ela está localizada onde? Onde que você mora? Qual é a rua que você mora? Depois que você colocar essa rua, você vai colocar o bairro. Você que está me assistindo, você está me assistindo de qual bairro? Você está me assistindo no centro, no bairro João 23, no bairro Ceará, que é o bairro que eu moro?
Qual é a cidade que esse bairro está? O município, o estado, a região, o país. Então, a gente vai fazer esse exercício de localização. Onde que a gente está localizado? E eu tenho certeza que esse exercício vai contribuir demais para que, de fato, aquilo que a gente conversou, que a gente aprendeu na aula de hoje, se efetive. Tudo bem? Então, pessoal, eu agradeço a atenção, né, a colaboração de vocês estarem aqui comigo. Essa é a nossa segunda aula, né? Apenas estamos começando, eu tenho certeza que vai ser um momento de muita aprendizagem, tanto para vocês como também para mim, que estou preparando todo esse material, tem toda uma equipe aqui na disposição, preparando e tentando levar essas informações para vocês. Muito obrigado pela atenção, você, meu aluno, e também você, familiar, que está conosco. Não esqueçam de fazer as leituras e as atividades que foram propostas pelos professores e eu aguardo vocês na nossa próxima aula. Um grande abraço e até a próxima! Hello guys, my name is Paula Fabrícia e eu serei professora de inglês de vocês aqui na TV. Eu serei a teacher de vocês e a aula de hoje ela está voltada para os alunos do sexto ano, da turminha do sexto ano. Antes de mais nada, eu gostaria de dar as boas-vindas a você, aluno da Rede Municipal de Ensino da cidade de Parnaíba. Preparamos tudo com muito carinho, dedicação e cuidado para vocês. Espero que vocês gostem. Teremos aula de inglês semanal, então teremos muitas atividades, pronúncia, assunto e muito conhecimento. Are you ready? Vocês estão prontos? Iremos utilizar o livro do sexto ano B-Cub, da FTD, para dar suporte às nossas aulas, mas iremos utilizar outras ferramentas e recursos pedagógicos. Agora, pessoal, eu gostaria de iniciar a minha aula fazendo um questionamento. Na verdade, mostrando para vocês um questionamento dos meus alunos. Muitos deles, eles me perguntam, professora, por que eu tenho que aprender inglês? Por que esse idioma é tão importante assim? A senhora fala bastante disso na sala. Então, pessoal, no assunto de hoje, nós iremos trabalhar exatamente isso. A importância do inglês na nossa vida. Com os seguintes objetivos. Compreender a importância do inglês como recurso de inclusão na sociedade, bem como maior chance de mobilidade social e empregabilidade. O que isso quer dizer? Quando você tem esse recurso de aprender inglês, ser fluente no idioma, você vai ter mais chances de se mover socialmente falando. Socialmente, digamos assim, arranjar um emprego melhor, poder viajar, dentre outras situações. Vamos pensar e vamos discutir sobre o uso do inglês em mensagens diversas e em produtos culturais. Então, esses aqui são os nossos objetivos primordiais da nossa aula. Continuando, nós vamos assistir agora a um vídeo que eu preparei com muito carinho para vocês. Então, pessoal, o que vocês acharam do vídeo? Vocês gostaram? Eu espero que sim. Muitas imagens interessantes, muitas palavras em inglês que vocês veem no dia a dia de vocês, do momento que você acorda até quando você vai dormir. Então, por exemplo, Facebook, Gmail, o que mais? Big Brother Brasil. Então, são palavras que estão no seu dia a dia e a gente não tem como não perceber elas. Então, assim, o inglês está presente no nosso dia a dia. E outra coisa que eu gostaria de chamar a atenção, nos jogos. Então, eu vi aí que vocês deram uma olhadinha num jogo bem legal, né? Free Fire. Falando nisso, jogar menos, estudar mais. Então, o Free Fire, a palavra em si está toda em inglês. Então, existem N situações em que o inglês está presente. Nos jogos, nos alimentos, na internet principalmente. Então,
Eu elenquei aqui uns 6 motivos da importância do inglês no nosso dia a dia. O primeiro motivo é o seguinte: inglês é um dos idiomas mais falados no mundo. Pessoal, não é só os países que têm inglês como primeiro idioma que falam inglês, não. Existem vários outros países, por exemplo, França, Alemanha, África do Sul, Índia, que usam, além dos seus idiomas, né, do seu idioma mãe, usam também a língua inglesa para se comunicar. Então, quando soma tudo, vai dar mais de 600 milhões de pessoas que falam inglês no mundo. Por isso que ele é um dos idiomas mais falados no planeta. Então, a gente não tem como discutir isso. Então, se ele é um dos idiomas mais falados no mundo, por que não aprendê-lo? Por que deixar ele de lado, não é? Segundo momento, segundo motivo, ele mantém o nosso cérebro ativo. Então, quando você aprende um novo idioma, o seu cérebro, ele fica ativo, ele trabalha com a sua memória, porque você vai ter que trabalhar essa memória, porque você vai aprender novas palavras. Então, sua memória fica mais ativa, evita até algumas doenças degenerativas, como o Alzheimer. Próximo motivo, ele amplia suas oportunidades de estudo e trabalho. Então, por exemplo, se você tem o inglês lá no seu currículo, você aprendeu inglês, você tem mais chances de conseguir um emprego melhor, de estudar determinados cursos, do que uma pessoa que não tem esse inglês no currículo, tá? Então, é uma oportunidade incrível. Então, vai aumentar sua empregabilidade na sociedade que vivemos. Quarto motivo, favorece a comunicação com várias pessoas de países diferentes. Então, por exemplo, se eu estou aqui no Brasil, eu viajo para a França, não sei falar francês, mas se eu souber falar inglês, eu vou me comunicar tranquilamente. Ah, professora, mas eu não vou viajar não, pessoal. A gente não sabe o dia de amanhã. A gente pensa que não vai poder viajar porque parece tão distante, mas pode acontecer sim de você poder viajar para outro país ou então receber alguém de fora no seu país e você precisar se comunicar com essa pessoa. Então, não tem como você saber todos os idiomas do mundo. Então, você vai usar o inglês, que é uma língua considerada internacional, para se comunicar com essas pessoas. O inglês é como se ele conectasse as pessoas. Conectasse as pessoas. Próximo motivo. Muito importante, ele dá acesso ao uso de conteúdos para pesquisa na internet, além de aplicativos, músicas, jogos na web. Então, por exemplo, não, professora, no mercado de trabalho, ainda sei não. Mas, gente, se você souber inglês, você vai ter um acesso melhor a determinados aplicativos, jogos. Tão bom você jogar lá, tá lá jogando, aparece uma palavra em inglês, você saber o significado dessa palavra. Então, seria super interessante você se apropriar desse conhecimento e não ficar só no tradutor, ou então deixar para lá. Músicas, no meu caso, eu comecei a estudar inglês porque eu gostava muito de músicas internacionais. E daí veio minha profissão, viagens ao exterior, intercâmbios, foi onde tudo começou, através de músicas, que eu gosto, música internacional. Aplicativos, grande parte dos aplicativos, porque a tecnologia, a linguagem dela é inglês. Então, grande parte dos aplicativos que vocês amam está em inglês. Então, pessoal, não tem como fugir. Nós devemos nos comunicar, devemos aprender a língua inglesa e falar que ela também é sua. O inglês, ele não é mais de nenhum país, ele é de todo mundo. Então, porque ele é uma língua internacional. Sexto motivo, que eu já até comentei, viajar para diversos lugares do mundo. Então, assim, se você souber falar inglês, se você tem vontade de viajar, surge uma oportunidade, não tenha medo. Vá! E você se comunicando em inglês, você vai conseguir se sair de diversas situações em vários países do mundo. Alemanha, Holanda. Na Holanda fala holandês, mas, pessoal, eles falam inglês perfeitamente. E você consegue se comunicar. Porque se você for falar holandês, é muito mais complicado para você. Porque é muito parecido ali com... tem um Rzinho do alemão, aí já fica mais complicado. Então, pessoal, esses foram os 6 motivos principais que eu organizei para vocês sobre por que aprender esse idioma, a língua inglesa. Claro que existem outros motivos, vários outros motivos. Aí vai depender do seu gosto, do seu interesse, mas confie em mim. Aprender inglês é muito importante, ele é essencial para a gente se compreender no mundo. A gente só consegue modificar esse mundo se a gente compreender ele e entender o que está acontecendo, ok? Então, preparei uma atividade para vocês, bem interessante, numa plataforma super legal. Espero que vocês gostem. Obviamente que tem a ver com a nossa aula, prestem atenção.
Então, é um quiz, é um jogo de perguntas e respostas. Então, vou fazer a pergunta, existem 4 opções. A, B, C ou D? A, B, C ou D? Então, a primeira pergunta, vamos lá. Por que falar em inglês? Letra A, para apresentações festivas. Para trazer, letra B, para trazer oportunidades para você. Letra C, porque o inglês é fundamental para unir países. Ou letra D, para falar no WhatsApp. Então, qual a melhor resposta? Letra A, B, C ou D? Para apresentações festivas, para trazer oportunidades para você, porque o inglês é fundamental para unir países, ou só ali para conversar no WhatsApp? Tempinho. A resposta, pessoal, é letra B, para trazer oportunidades para você. Aquelas oportunidades que a gente comentou, oportunidade de estudar fora, oportunidade de empregos melhores em empresas internacionais ou até mesmo nacionais. Segunda questão. Por que devemos estudar inglês na escola? Que vocês adoram perguntar. Professor, inglês, para quê? Vamos lá. Opção A, para passar de ano escolar. Opção B, para ver vídeos no YouTube. Opção C, para se comunicar com muitas outras pessoas. Ou opção letra D, letra D, apenas para conseguir um emprego no futuro. Então, A, B, C ou D? Qual a melhor resposta? Por que devemos aprender, devemos estudar inglês na escola? Resposta, pessoal, é a letra C, para se comunicar com outras pessoas. Não é só para passar de ano, né, pessoal? Então, assim, passar de ano vocês precisam passar, obviamente, estudar, aprender, mas é muito maior do que esse motivo, tá bom? Terceira questão. Por que é tão difícil aprender inglês para algumas pessoas? Pessoal, tudo que é novo que você vai aprender exige que você estude, que você sente, que você estude, que você pergunte, que você pesquise, que você pronuncie, que você fale. Então, isso tudo exige muita letra A. Por que é tão difícil aprender inglês? Porque nacionalidade é diferente, letra B, porque exige conhecimento. Letra C, letra C, porque exige oportunidades ou porque exige dedicação aos estudos? Então, a resposta, letra D, letra D. Às vezes fica difícil porque muitas pessoas não querem se dedicar, mas quando você se dedica à sua vida, aos seus estudos, o seu tempo para o idioma, você consegue sim aprender, tá bom? Então, tudo tem a dedicação no meio. Vamos para a próxima. E última questão, penúltima questão. Por que o inglês é tão importante no mundo? No mundo todo, no geral. Por que ele é tão importante? Letra A, letra A. Porque abre portas para o desenvolvimento pessoal, profissional e cultural. Letra B, apenas para conseguir um emprego. Letra C, para traduzir músicas. Letra D, para usar ferramentas na internet. Pessoal, é assim, quando você aprende o idioma, o inglês, por exemplo, não é só para traduzir músicas. Claro que é legal traduzir músicas, você gosta, mas existe um motivo maior. Quando você aprende esse idioma, você aprende a falar, a se conectar com as pessoas de outros países, você aprende também culturas diferentes, você se conecta com o mundo à sua volta. Então, a melhor resposta é letra A, porque abre portas para o desenvolvimento pessoal, profissional e cultural. Então, o motivo é muito maior. Última pergunta. A gente viu lá no vídeo, né? Que várias palavras do inglês estão à nossa volta. Então, observe a volta de vocês. É no jogo, é na televisão, é nos programas de TV, como a gente já comentou, Big Brother e outros mais. É nos produtos, é na internet, são nos jogos, né? Então, aqui, eu coloquei letra A, letra B, letra C. Qual dessas 3 opções tem várias palavras que faz parte do dia a dia de vocês? Então, qual das alternativas abaixo contém palavras em inglês usadas no nosso dia a dia? Letra A, B ou C? Na letra A, vou ler as palavras, ó. Tall, amazing, kind and shy. Na letra B, hot dog, milkshake, game and delivery. Letra C, read, run, listen and go. Então, qual dessas opções tem várias palavras que faz parte da nossa rotina? Resposta, letra B,
Hot dog, a gente vê toda hora. Milkshake, também. Em shopping. Game, videogame. E delivery é o que a gente mais vê ultimamente, né? Por conta da pandemia, muitos os serviços estão chegando na nossa casa através do delivery. Então, a resposta era B. Encerramos nossa atividade. Espero que vocês tenham gostado desse quiz que a gente foi explicando, questão por questão. Vocês viram que existem vários motivos, várias razões para a gente aprender esse idioma, que é muito interessante. Vocês vão gostar. Então, pessoal, eu gostaria de deixar uma atividade, uma homework. Escreve aí no teu caderno, para você não esquecer, qual desses motivos que eu falei, que mostram a importância do inglês na sua vida, qual deles você acha que, para você, é um motivo para aprender inglês? Escreva no seu caderno para vocês não esquecerem. Então, a gente vai se ver na próxima aula, nós vamos estudar o alfabeto em inglês. Ok? Bye, see you! Bom dia, caros alunos, caras alunas, tudo bem com vocês? Estou adorando que todos estão aqui comigo de novo, fico muito feliz com que vocês estejam continuando os nossos estudos. Olha só, essa é a nossa segunda aula voltada para a nossa turma do sétimo ano. E eu, professora Vanessa Carvalho, junto com vocês, vamos dar continuidade aos nossos estudos. Na aula de hoje, a gente vai conversar um pouco sobre a formação do território brasileiro e a construção dos espaços geográficos dentro desse território. Vamos lá? Só que antes da gente chegar nesse assunto, eu gostaria de relembrar alguns tópicos que nós estudamos na aula passada. Vamos ver se você lembra? Volta lá no caderno para você dar uma olhada naquilo que a gente conversou. Na aula passada, a gente conversou um pouco sobre o território brasileiro, quais são as suas principais características, a sua localização e a extensão desse território. E por fim, conversamos ainda um pouco sobre os extremos, os pontos extremos do território brasileiro, tanto no norte, no sul, no leste, como o oeste também. Então, sabendo já desse conhecimento que a gente comentou na aula passada, na aula de hoje a gente vai conversar um pouco sobre essa construção do espaço geográfico aqui no nosso território. Vamos lá? A gente vai começar a nossa discussão falando sobre a formação do território brasileiro. Então, olha só essas informações que estão lá no livro didático de vocês. Vocês podem acompanhar comigo, se quiserem. A atual caracterização do território brasileiro, gente, não foi uma coisa que surgiu de um dia para o outro. Não. Elas são resultados de uma história que se iniciou no ano de 1500. Quando os colonizadores, ou seja, o povo de Portugal, os portugueses, se apropriaram do território de um povo nativo que aqui já vivia, né? Esse povo, né, ele é comumente chamado por indígenas, né? É uma das nomenclaturas. Aqui nas nossas aulas de geografia, a gente vai usar essa nomenclatura, é o povo nativo. O povo que já vivia aqui, já tinha toda uma base cultural, todo um linguajar, e com a colonização dos portugueses, teve a sua rotina, podemos dizer assim, alterada. Então vamos lá. A construção desse espaço geográfico, ela aconteceu entre os séculos 16 e século 18, num período que a gente vai chamar de capitalismo comercial. Escutem bem esse termo, capitalismo comercial. Nesse período, né, entre os séculos 16 e 18, nesse período de capitalismo comercial, nós tínhamos o quê? Nós vivíamos submissos a Portugal. Ou seja, o nosso país era como se fosse uma colônia portuguesa, era uma colônia portuguesa. E tudo o que acontecia aqui no nosso território seguia os interesses lá de Portugal. Toda a riqueza que era produzida aqui, o lucro ia para Portugal. Então, a nossa mudança do nosso espaço geográfico, essa construção, ela nesse período, ela obedeceu os interesses não nossos, não do povo que aqui vivia, e sim dos portugueses. E essas modificações que aconteceram no nosso território, elas seguiram algum, não diria que etapas, mas elas tiveram algumas peculiaridades que a gente vai conversar agora. Vamos lá?
Olha só, então, como a gente, né, começou a falar dessas mudanças no nosso espaço geográfico no século XVI, a gente vai começar justamente daí. Olha essa representação que tem aí no livro de vocês, essa mesma que eu trouxe para o slide aqui para a gente. Então, nós temos que, inicialmente, as mudanças no espaço geográfico do território, né, brasileiro, ela aconteciam devido à extração do pau-brasil, que era na Mata Atlântica. Então, né, as grandes, como que eu posso colocar, a grande massa de pau-brasil, que era assim muito cobiçado, né, nos países europeus, elas foram extraídas da Mata Atlântica, que era a vegetação ali que predominava todo o litoral brasileiro. Então, como começaram a interferir, né, nós começamos a ser colonizados do nosso litoral. Então, conforme eles iam adentrando ao país, eles se deparavam com as riquezas que aqui nós tínhamos e começaram justamente pela exploração do pau-brasil. Necessariamente, as áreas de exploração e cultivo, elas estão situadas no litoral. E o que isso, né, acarretava? Facilitava o transporte marítimo, lembrem, nós estamos falando do século XVI, então tinha que estar ali já situado no litoral para facilitar o transporte para os outros países do mundo, Portugal e os demais países do mundo. Ainda neste século, no século XVI, os colonizadores, né, o povo, os portugueses, o povo de Portugal, adentraram a nosso país, ou seja, saíram do litoral e começaram a se expandir pelo interior do nosso país. E o que eles buscavam? Qual era o intuito deles? A busca de ouro, principalmente, pedras preciosas e no intuito também de escravizar os povos nativos que aqui viviam, ou seja, escravizar os indígenas, né? Então, esses eram os motivos que acabavam motivando nessa exploração do território brasileiro quando se saíram da parte litorânea e foram adentrando para o interior do estado. Percebam aí nessa imagem, né? Esse mapa, ele traz um pouco sobre o Brasil, a economia e a construção dos espaços geográficos no século XVI. Então percebam aí, cortando o país de norte a sul, nós temos o Tratado de Tordesilhas, né? E esse Tratado de Tordesilhas, ele vai, né, acabar separando. Perceba que essa área que está em verde, ela traz o quê? Justamente a área de ocorrência do pau-brasil, onde era que tinha o pau-brasil. E aí esse pau-brasil começou a ser explorado lá no século XVI. E hoje, aqui no século XXI, raramente a gente encontra uma árvore dessas, né? Quando a gente encontra, a gente fica até assim admirável, porque é algo que é cada vez mais raro de se encontrar. Dando continuidade, aqui no século XVII e no século XVIII, estava ainda vigorando o Tratado de Tordesilhas. No entanto, lá no século XVII, os portugueses, eles ultrapassaram os limites desse tratado, ou seja, eles acabaram adentrando ainda mais ao território brasileiro, certo? Nesse mesmo período, aconteceu um episódio, nós tínhamos um episódio conhecido como as Bandeiras, que também eram conhecidas como sertanismo apressado. E por que que isso acontecia, né? Por que que acontecia esse sertanismo apressado? Elas tinham como objetivo procurar pedras preciosas no interior do nosso país. Já no século XVIII, essa expansão, ela continuou e dando, né, origem, podemos dizer assim, a vários povoados menores. Vejam aí essa representação do mapa. Percebem que aquela área verde, né, lá do primeiro mapa que era maior, ela agora já está, ó, diminuindo. Porque essa área verde, ela vai representar justamente a área de ocorrência do pau-brasil. E essa área amarela, né, ela já vai representar as plantações de cana-de-açúcar, a questão também da pecuária, ou seja, grandes lotes de florestas eram derrubados para dar, né, lugar ao cultivo do gado, né, a própria pecuária, mineração, entre outros. Então percebam aí como que essas modificações foram acontecendo e dando cara
ao país que nós temos na atualidade. Já no século 17, 18, ainda nesses séculos, a gente tem uma maior interiorização econômica, ou seja, nós temos cidades que não estavam localizadas no litoral começando a se expandir. Com isso, surgiram vários povoados, vilas e cidades no interior do nosso país. E aí eu vou dar o destaque assim, para a atividade mineradora, né? Que acontecia com maior força nos estados de Minas Gerais. Minas Gerais é um estado que não fica no litoral, mas também, né, devido à grande quantidade das pedras preciosas, do ouro, as atividades comerciais naquela região, elas eram bem fortes e ela acabava sim se interligando a várias outras regiões do nosso território. Já no século XIX, nós temos o quê? Três principais atividades econômicas que se tornaram assim de força para o nosso país, que são elas: a cultura do cacau, o cacau é o fruto que vai dar origem ao chocolate, a cultura do café e a extração do látex, principalmente na região amazônica, né? Essas atividades, a cultura do cacau, principalmente, né, no estado da Bahia, a cultura do café e a extração do látex, elas também tiveram um diferencial. Sabe que diferencial é esse? Que devido à sua força, né, a quantidade de produção econômica ativa, só quem morava no nosso país, podemos dizer assim, não dava conta. Então, essas atividades acabaram atraindo pessoas de outros países, né, que ficaram conhecidos como os imigrantes, que acabaram o quê? Contribuindo para o povoamento das áreas sem habitantes, né? Por exemplo, um grande exemplo disso são alguns estados situados lá no sul do nosso país, onde a gente percebe, né, assim, uma força, né, a predominância de povos vindos da Alemanha, Portugal, italianos. Essas pessoas, quando vieram aqui para o Brasil, elas não vieram passar férias, não vieram brincar, não vieram conhecer o nosso país. Pelo contrário, elas vieram para cá no intuito de trabalhar, né? O objetivo delas era trabalhar e conseguir uma melhor qualidade de vida. Então, pessoal, a partir do ano de 1930, novos espaços geográficos, eles foram construídos e reconstruídos, né? O espaço, como nós já vimos em outras aulas, ele está sempre passando por diversas metamorfoses. A gente está sempre, né, nessa construção. Na nossa casa mesmo, né? Tem pessoas que têm no costume do final do ano pintar a casa, dar uma nova cor, construir um cômodo novo, mudar uma porta de lugar. Então, isso é comum, vendo o próprio ser humano. E isso também aconteceu numa escala maior, falando de Brasil. Então, novos espaços a partir do ano de 1930 foram construídos e reconstruídos. E o que que motivou isso, né? Eles foram motivados pela organização espacial do país e a sua sociedade. E aí eu vou trazer para vocês alguns dos principais pontos que favoreceram essa organização espacial. Inclusive, né, tá lá no livro de vocês. Um desses primeiros e principais pontos foi a industrialização brasileira, isso mesmo. O Brasil começou a se modernizar no ano de 1930, né? Então, se aprofundou entre as décadas de 1950 e 1970 nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro, e essa modernização, né, essa industrialização, ela se prolonga até os dias de hoje. Por exemplo, uma cidade que recebe uma indústria, há toda uma mudança na rotina daquela cidade. É um polo de trabalho, ela traz emprego para aquela população. Então, as pessoas, elas têm ali uma alternativa, né, uma opção para poderem, né, constituir sua vida. Outro ponto que eu quero trazer para vocês é a questão dessa urbanização de forma acelerada, né? Então, como tem uma indústria em uma determinada cidade, as pessoas trabalham nessa indústria, elas precisam de quê? De toda uma
infraestrutura para melhor sobreviver. Isso vai causar o quê? Uma urbanização de forma acelerada, decorrente da industrialização, da modernização agrícola e da migração de pessoas do campo para a cidade. Ou seja, várias pessoas que viviam no campo vão deixar o campo e vão para a cidade em busca de melhores condições de vida. Um outro ponto que eu quero trazer para vocês é a questão do avanço da fronteira agropecuária, ou seja, do estabelecimento das áreas de cultivo agrícola e da criação de gado no interior do território, o que vai acabar criando novos espaços geográficos. Lembre-se, né, o espaço geográfico ele vai estar sempre em transformação. E por fim, é um ponto bem interessante que eu trago para vocês, foi justamente o deslocamento da capital do país, que antes, né, nós tínhamos o Rio de Janeiro, e ela mudou para Brasília no ano de 1960. Brasília, geograficamente, né, ela está localizada no centro do país. E isso, né, uma vez que a capital do país estava localizada no centro, iria, né, modernizar aquela região, trazendo toda uma infraestrutura para aquele ambiente ali. E atualmente é essa a representação do nosso espaço geográfico hoje. Atualmente, né, o nosso território, ele vai ser dividido em 27 unidades políticas, os 26 estados com suas capitais e um distrito federal. E nós temos aí algumas peculiaridades, né, alguns pontos para a gente conversar. O maior estado que a gente vai ter é o estado do Amazonas. Eu estou falando em extensão territorial, estou falando de tamanho. E o menor estado é o estado de Sergipe, que inclusive fica localizado aqui na mesma região que a nossa, aqui no Nordeste. E já temos o maior estado com número de habitantes, São Paulo, né? Não estou falando agora de dimensão territorial. Estou falando do número de pessoas que vive em determinado país, em determinado estado. E o estado com o número menor de habitantes, nós temos o estado da Roraima, localizado lá no norte do nosso país. Então percebam, essas transformações do nosso território são consequências de toda a nossa história. Começou lá no século XV, século XVI, e conforme a necessidade do ser humano, o nosso espaço ele foi se adequando. Então começamos a trabalhar com a cana-de-açúcar, houve modificações naquele espaço. Começamos a explorar o pau-brasil, então houveram modificações naquele espaço. Até a gente ter o espaço como nós temos hoje, né? Através dessa representação que está aí no slide para vocês. E esse espaço, professor, ele pode mudar? Pode sim. Vai depender muito das transformações que o homem vai querer colocar, vai querer causar em determinado ambiente. Gostaram da aula? Vamos lá praticar? Eu trouxe aqui para a gente praticar algumas questões que eu tenho certeza que vocês vão saber responder rapidinho comigo. Olha só, os primeiros habitantes conhecidos do Brasil, olha só, pegadinha aí, né? Quem foram esses primeiros habitantes, os primeiros povos que aqui viveram? Nós temos os povos europeus, os portugueses, os indígenas, os italianos ou os africanos? E aí, qual é o primeiro povo que aqui habitava? Lembra que eu falei no decorrer da aula que eles são conhecidos por um nome, mas na verdade ele é o povo nativo aqui da nossa região. Então, como alternativa aí desse primeiro tópico, nós temos a letra C. O que a gente conhece como povo indígena, né? É justamente esse povo nativo que aqui vivia. E olha só, mais embaixo nós temos o seguinte: a região do Brasil que possui a maior extensão territorial, qual é? Região Norte, Sul, Nordeste, Centro-Oeste ou Sudeste? Nós temos a resposta correta, a letra A, Norte. Inclusive, Amazonas, que foi o estado que eu trouxe para caracterizar isso para vocês, está localizado lá na região Norte. E já quase concluindo aqui a nossa aula, está perguntando qual é a região brasileira mais populosa, ou seja, que contém um número maior de pessoas. As opções que nós temos são Centro-Oeste, Norte, Sul, Sudeste e Nordeste.
E aí a opção correta vai ser letra D, Sudeste, né? O estado e a cidade com maior número de pessoas estão localizados nessa região, Sudeste. E olha só uma curiosidade, grande parte das pessoas que vivem na região Sudeste, elas são oriundas ou então descendentes de pessoas aqui da nossa região, do Nordeste. Há um número muito grande de nordestinos que vivem na região Sudeste. E essas pessoas, né, grande parte delas, não estou generalizando, foram para a região Sudeste atrás justamente de melhores condições de vida. E aí, pessoal, gostaram da nossa aula de hoje? A gente está encerrando por aqui. Mais uma vez, eu quero agradecer pela participação de vocês. Eu estou gostando muito de ouvir. Eu gostaria que vocês comentassem com os professores de vocês se vocês estão gostando da aula, se vocês estão entendendo essa aula, porque quando essa informação chega até a gente pode, né, rever as nossas práticas e a nossa forma de ensinar. Façam a leitura e as atividades propostas pelos professores de vocês e eu já estou aguardando vocês na nossa próxima aula. Um grande abraço e até a próxima! Foi bom, seu Calixto? 10. Como vocês estão? Eu sou a teacher Paula Fabrício, a professora de inglês de vocês, aqui no Aulas na TV. E a aula de hoje é para você, nosso aluno do sétimo ano. Aula passada, alguém lembra que estudamos aula passada na aula número 1? Estudamos, pessoal, sobre o simple present, o presente simples, que é um tempo verbal que indica rotina, fatos, verdades. Nós focamos nossa aula em rotinas. Eu vou para a escola. I go to school. Nós observamos também que lá no simple present existem regras. Quando o sujeito for he, she ou it, eu coloco um S ao verbo. Professora, quem é esse he, quem é esse she? He, pessoal, é ele. Podia ser Mário, João, podia ser outro nome masculino. Então, todas as vezes que for terceira pessoa do singular, no simple present, nós colocamos o S. Dependendo da terminação do verbo, colocamos também o E e o S. Ou, quando terminar Y, que é o nosso verbo, lembra? O nosso verbo study, que é o verbo estudar. Nós tiramos o Y e colocamos o I e S. Então, nós estudamos sobre o simple present e algumas regras que são desse tempo verbal e são muito importantes para a gente aprender a entender o que está acontecendo nesse tempo verbal na sua estrutura gramatical. Peguem o livro de vocês do sétimo ano, Become, e vamos à nossa aula do dia. Lembrando, o conteúdo é o simple present e vamos estudar os verbos auxiliares hoje, que é o do e o does. Nós vamos continuar nosso assunto simple present, mas nós vamos compreender como é que eu nego. Eu não vou para a escola todos os dias. Eu não levanto às 6 horas da manhã. Como é que eu nego essas frases no presente simples? Então, nós vamos estudar os verbos auxiliares, do e does. Do e does. O objetivo da nossa aula, os objetivos são revisar o simple present, compreender o uso dos verbos auxiliares, do and does, nas formas negativa e interrogativa. Mas antes, eu quero mostrar uma figura para vocês em um pequeno vídeo. Olha para essa gravura. Everybody hates Chris. Todo mundo odeia o Chris. Quem não conhece Everybody Hates Chris? Eu amo essa série, é muito interessante, é muito legal. Passa na TV direto. Professor, mas por que a senhora está falando do Everybody Hates Chris? Pessoal, observem o nome dessa série. Olha só, Everybody Hates Chris. Observe o que tem aí que tem a ver com o nosso conteúdo. Esse hates tem um Szinho no verbo. Por que tem um S no verbo? Porque o sujeito é everybody. Quando o sujeito for everybody, ele se equivale a he, she ou it. Então, a gente coloca o S ao verbo. Vamos escutar a música, depois a gente volta para essa frase de novo, ok? Escutem a música, aprendam e decorem aí, ó. Everybody hates Chris.
misunderstood. Everybody thinks he's up to no good. Whenever he's around, things go wrong. The kid sticks out like a sore thumb. He thinks he's funny, but he sends people running. Even his family knows that he won't grow. The middle child growing up Brooklyn style. Things get complicated. No wonder he's so hated. Everybody hates Chris. Gostaram da música? Muito legal. Então, lembrando, esse S ao verbo está indicando que esse tempo verbal é simple present e o sujeito, everybody, se equivale a he, she ou it. Então fica como? Todo mundo odeia o Chris. Everybody hates Chris. Gostaram? Eu amo demais o Chris. Tá interessante. Nesse próximo momento, eu trouxe para vocês um pequeno texto. Não precisem se preocupar, não fiquem nervosos. O texto é pequeno, é um short text, e vocês vão ler junto comigo. E nós vamos observar dentro desse texto alguns verbos que estão no simple present. Primeiro que está indicando uma rotina, a rotina da Vanessa. É uma daily routine. Vamos ler junto comigo, prestem bastante atenção. Hello, my name is Vanessa. I usually get up at 6 o'clock and brush my teeth after I take a shower. I have breakfast with my family at 7 o'clock. After breakfast, I study English. I don't work in the morning. Professor, o que quer dizer esse texto? Vamos lá, junto comigo. I usually get up at 6 o'clock. Eu geralmente levanto às 6 horas amanhã. Então, get up é o verbo levantar. Ele está aqui no simple present, porque está indicando uma rotina. Brush my teeth, escovo meus dentes, rotina. After I take a shower, eu tomo banho, depois eu tomo banho. Então, take a shower, indicando rotina, simple present. Que seria have breakfast? Café da manhã, pessoal. I have breakfast with my family at 7 o'clock. Eu tomo café da manhã com a minha família às 7 horas. Então, a expressão have breakfast, o verbo, que indica simple present, porque está indicando uma rotina. A rotina da Vanessa. After breakfast, I study English. Depois do café, a Vanessa vai estudar inglês. Olha o verbo estudar novamente aí. No simple present, indicando rotina. I don't work in the morning. Eita, professora, o que é esse don't? É o não. É o não do presente simples. I don't work in the morning. Eu não trabalho pela manhã. Eita, aí começou a complicar. Claro que não. Vamos já ver o que é esse don't. Então, aqui nesse pequeno texto, nós vimos que existem vários verbos indicando rotina, a rotina da Vanessa. Professora, mas nem tem S nesse verbo. Sabe por quê? Porque o sujeito é I. Tá lá em letra maiúscula, I. Se o sujeito fosse she, ela, aí todos esses verbos teriam que ganhar um S. Ok? Mas no caso é ela que está contando a rotina dela. I usually get up at 6 o'clock. I brush my teeth. Então o verbo, lembrando, quando for I, you, o we and they, o verbo fica nessa forma base, inicial, infinitivo, sem o to. Eu gostei bastante desse texto. Vocês podem até praticar na casa de vocês, lendo esse texto, pessoal, em inglês. Lê o começo. Hello, my name is Vanessa. Vocês conseguem ler esse texto, tenho certeza disso. Não se preocupem em errar. Nós estamos aprendendo a ler, escrever, falar e aprendendo gramática em inglês. Então, todo aprendizado tem. Às vezes a gente erra, mas a gente vai conseguir acertar ao longo do tempo. Vamos ver o que é esse don't. O que é isso? Professora, mas não em inglês é not. Muito bem. Só que no simple present, a gente não pode usar só o not. Nós vamos usar alguns verbos auxiliares, que são verbos que nos ajudam a negar e a perguntar em inglês. São super importantes. Lembrando, o simple present é usado para expressarmos hábitos, rotinas, fatos, opiniões e verdades. Vamos ver essa frase da letra A. I have breakfast with my family at 7 o'clock. Eu tomo café da manhã com a minha família
às 7 horas. Ok, rotina. Letter B. In Brazil, we speak Portuguese. No Brasil, nós falamos português. Olha o verbo speak. Na sua forma inicial, base, afetivo, sem o to, porque o sujeito é o we. É um fato. Vanessa gets up at 6 o'clock. Lembrando, na letra C, eu coloquei um S aí de azul. Porque o sujeito Vanessa é she. E na terceira pessoa do singular, no simple past, coloca a letra S. Então, Vanessa gets up at 6 o'clock. Ela levanta às 6 horas. Então, a gente está aí revisando. Vamos continuar. Então, agora vamos trabalhar os verbos auxiliares do simple present. Do and does. Repeat. Do and does. Primeiramente, olha só esse exemplo da letra A. I don't work in the morning. A frase lá da Vanessa. I don't work in the morning. Eu não trabalho de manhã. O meu aluno de inglês, ele gosta muito de fazer isso aqui, ó. I not work in the morning. Pessoal, mas não pode, tá? As regras são bem claras. Ao pé da letra daria certo, ó. I not work in the morning. Eu não trabalho de manhã. Perfect. Lembrando que eu preciso de um verbo auxiliar que ajude a negar as frases no simple present, que seria o do. Aí, no caso, como é para negar, vou colocar o not, que ficou don't. Ou does, com not, que fica doesn't. Professora, mas o don't e o doesn't significam o quê mesmo? Não, significam não. Digamos que seja o não do simple present. Professora, mas qual a diferença de don't and doesn't, já que eles significam a mesma coisa? O don't é quando o sujeito for I, you, we and they. E o doesn't é quando for he, she ou it. Pode parecer confuso no começo, mas a gente tem que praticar para aprendermos melhor. Vamos lá. Na letra B, Vanessa doesn't work in the morning. A Vanessa não trabalha pela manhã. Vanessa doesn't work in the morning. Olha na letra A que eu usei, foi o don't, porque o sujeito é I. Na letra B, a Vanessa não é she, não é ela? Aí eu usei o doesn't. Nunca vou poder falar isso daqui, gente, ó. Vanessa not work in the morning. Não pode usar só o not. A gente tem que usar o verbo auxiliar do simple present. Ok? Só que tem mais um detalhe. Lá na letra B, nós temos o verbo work, que é o verbo trabalhar. I work at school. Eu trabalho em uma escola. Professora, mas quando o sujeito não for he, she ou it, o verbo não ganha um S? É o pulo do gato que eu chamo. Quando eu nego e quando eu faço a pergunta, quando eu uso doesn't ou does, o verbo principal que estava works na forma afirmativa, ele perde o S. Então, não posso usar Vanessa doesn't works. É Vanessa doesn't work. Então, nas formas afirmativas, ok, coloco o S, beleza. Mas quando eu usar o doesn't, o verbo principal, que é o verbo work, fica no infinitivo sem o to, sem mais nada. É como se o doesn't puxasse para ele o S do verbo principal, digamos assim. A forma interrogativa. Como é que eu pergunto em inglês? A Vanessa trabalha de manhã? Em português não muda muito a estrutura, só muda o jeito de falar. Mas em inglês, pessoal, não é tão simples assim. Vamos lá. Então, observe um exemplo da letra A, da letra B. O que que tem no início da frase? O do, na letra A, e o does, na letra B. Então, na forma interrogativa, eu tenho que colocar no início da frase o verbo auxiliar do simple present, que ora é o do, ora é o does. Então, como é que eu digo assim? Você estuda inglês? Ao pé da letra, seria you study English. Ao pé da letra. Mas em inglês, nós temos que usar o verbo auxiliar do, nesse caso, porque o sujeito é you. Então, você estuda inglês? Do you study English? Viu como é que é? Na letra B, aqui o sujeito é Vanessa. O sujeito é she. Então, não use o do, tá? Use o does. Como é que eu pergunto? A Vanessa, ela estuda inglês? Does Vanessa study English? Observe o does no início da frase. Professor, o verbo estudar, study, não ganha, não tira o y e coloca o is. Lembrando, na forma negativa e na forma interrogativa, quando eu uso o verbo auxiliar, does, o verbo principal, que no verbo, no caso é o verbo estudar, ele volta para como ele era antes, no infinitivo sem o to, na sua forma inicial. Ok?
Então, lembrando, do you study English? Você estuda inglês? O do fica na frente, indicando que é uma pergunta que está no simple present. Na letra B, does Vanessa study English? A Vanessa estuda inglês? Verbo does na frente e o verbo study no infinitivo sem um to na sua forma inicial. Nunca falem you study English. Não pode, pessoal, tá? Precisa de um verbo auxiliar, que é o do. Esse verbo do e o does é o verbo fazer como verbo principal. Mas quando eu uso ele como verbo auxiliar, ele não tem uma tradução ao pé da letra. Ele nem tem tradução. Ele só está indicando que é uma frase no simple present, indicando pergunta ou negativo. Continuando, pessoal. Na forma interrogativa. Na letra E. Quando a pessoa te pergunta assim, do you study English? Você estuda inglês? Como é que dá vontade de responder? Yes, I do. No, I don't. Então, dá vontade de responder sim ou não? Como é que eu digo isso em inglês? Usando também o verbo auxiliar do simple present. Aí vai depender da pergunta. Então, quando a pessoa te perguntar, letra A, ó, do you study English? Você estuda inglês? Aí você responde, yes, I do. Se você estudar. Se você não estuda, no, I don't. Eu vou dar uma dica valiosa. Tem do na pergunta, tem que ter do na resposta. Letra B. Does Vanessa study English? A Vanessa estuda inglês? Does Vanessa study English? Se ela estudar, yes, she does. Se ela não estuda inglês, no, she doesn't. Professor, quem é esse she? Lembre, pessoal, she é o pronome ela, se refere a Vanessa. Esse detalhe que eu coloquei em amarelo, que é o no, I don't, yes, I do, esses são chamados de short answers, respostas curtas em inglês, que são muito comuns. Eu, inclusive, eu amo essas respostas, porque ela é muito comum na nossa fala do dia a dia. Então, se eu pergunto assim, você gosta de filmes? Olha, do you like movies? Você gosta de filmes? Do you like movies? Aí você responde, yes, I do, se você gostar. Se você não gosta, no, I don't. Não, não gosto. Entendeu como é que é? Então, sempre é assim, indicando o presente, o do ou does, na negativa, na interrogativa. Nas frases afirmativas, a gente não precisa deles, tá bom? Mais exemplos, eu adoro esses exemplos. Eu vou te perguntar se você gosta de jogos. O sujeito é you, por isso que eu estou usando do, tá? Então, do you play games? Você joga jogos? Do you play games? Yes, I do. No, I don't. Então, vamos lá, vou te perguntar. Preparando aí tudo. Do you play games? Yes, I do. Sim, eu gosto. Muito bem. Eu vou perguntar agora sobre o Neymar. Neymar é ele, é he. Does Neymar play soccer? O Neymar joga futebol? Does Neymar play soccer? Yes, he does. Se você acha que ele joga. Não, professor, ele não joga muito bem, não. Não acho isso. Então você responde, ó. No, he doesn't. Não, ele não joga. Próxima, letra C. Do we live in Parnaíba? Nós moramos em Parnaíba? Aí você responde, yes, we do. Se nós moramos. Se a gente não mora, no, we don't. Observe que nessas short answers, nessas respostinhas curtas, nós usamos sempre o pronome. Então, se eu usei Neymar na letra B, na pergunta, eu usei he na resposta. Porque he é ele, o Neymar. Entendeu? Na letra C, we, que é nós, usei na pergunta, usei também na resposta. Vamos agora a uma atividade que eu preparei bem simples. Aí nós vamos praticar nosso vocabulary, nosso simple present, nosso speaking e nosso listening. Speaking, falar inglês. Listen, escutar inglês. Vamos lá, preparei aqui o material. Preste atenção. Brazil. Um menininho, não é? Spain. É uma menininha. India. Three boys. Três meninos. Eu vou fazer situações, vou falar frases em inglês que tem a ver com essas pictures, com essas imagens, com meus flashcards, usando o simple present, obviously. O que, que eu posso afirmar sobre esse flashcard? Eu posso dizer, vamos usar o verbo live, que é o verbo morar, ok? Live. I live em Parnaíba. Eu quero dizer que ele mora no Brasil. Como é que eu digo isso em inglês, pessoal? Vamos lá, junto comigo. Ele, he, mora.
lives. Coloquei o S ao verbo porque o sujeito é he. In Brazil. He lives in Brazil. Ele mora no Brasil. He lives in Brazil. Muito bem. Como é que eu digo ele não mora na Índia? He lives in Brazil. Ele mora no Brasil, ele não mora na Índia. Vamos negar essa frase. Lembrem, para negar, eu uso oral don't, oral doesn't. Como o sujeito aqui é he, é ele, eu vou usar o doesn't. Então, he doesn't live in India. Ele não mora na Índia. He doesn't live in India. He lives in Brazil. Ele mora no Brasil. Mas se eu quiser perguntar, gente, ele mora no Brasil? Usa o verbo auxiliar na frente. É do, é does, é does, porque o sujeito é he. Vamos lá. Does he live in Brazil? Does he live in Brazil? Ele mora no Brasil? Resposta, yes, he does. Se ele não mora, no, he doesn't. Mas no caso é yes, he does. Ele mora no Brasil. Ok? Próxima picture. Próximo flashcard. Aqui, da Índia. Vamos falar que eles moram na Índia. Eles. Ele, em inglês, é he. Mas como é que eu digo eles no plural? Eita, agora a senhora me pegou, viu? Pessoal, é they. They. Então, eles moram na Índia. They live in India. They live in India. Eles não moram no Brasil. They don't live in Brazil. Don't, porque o sujeito é they. Então, they don't live in Brazil. Eles não moram no Brasil. E se eu fizer a pergunta, eles moram no Brasil? Do they live in Brazil? Do they live in Brazil? No, they don't. No, they don't. Sobre ela. Vamos fazer perguntas sobre ela. Ela mora na Espanha. É o verbo live que a gente está usando em todas as situações. Como é que eu digo ela mora na Espanha? Uma forma afirmativa. She, muito bem. Como é o verbo morar? Live. Mas como o sujeito é she, eu coloco um Szinho lá no verbo. She lives in Spain. She lives in Spain. Ela mora na Espanha. She doesn't live in Brazil. She doesn't live in Brazil. Ela não mora no Brasil. Olha aí a negativa como é interessante. Olha como é importante falarmos essas frases para nos referirmos às situações cotidianas, fatos. E se eu perguntar, does she live in Brazil? Does she live in Brazil? Ela mora no Brasil? No, she doesn't. No, she doesn't. Não, professora, ela não mora, não. She lives in Spain. Ela mora na Espanha. Muito bem. Three pictures. A gente pode usar várias frases em inglês referentes a qualquer figura usando o simple present. Ok, pessoal? Mais uma, só pra gente encerrar. Jamaica. I love Jamaica. Olha a meninazinha aqui da Jamaica. Como é que eu digo que ela mora na Jamaica? Ei, professora, a senhora, hein? Bora lá, gente. Teacher, She lives in Jamaica. She lives in Jamaica. Ela mora na Jamaica. Essa menina, she lives. O Szinho no verbo live, porque o sujeito é she. Como é que eu digo ela não? Será ela não mora no Brasil? Ela mora na Jamaica. She doesn't live in Brazil. She lives in Jamaica. She doesn't live in Brazil. She lives in Jamaica. E se eu perguntar, ela mora na Índia? Does she live in India? Does she live in India? No, she doesn't. She lives in Jamaica. Pessoal, é muito legal aprender inglês. Falar inglês é interessante demais. E eu tenho certeza que vocês conseguem, junto comigo, aqui no Aulas na TV. Para encerrarmos, eu gostaria de mostrar uma frase bem legal para vocês. Repitam comigo. One child, one teacher, one book, and one pen can change the world. One child, one teacher, one book, one pen can change the world. O que a professora quis dizer com essa frase? Uma criança, um professor, uma professora, um livro, uma caneta podem mudar o mundo. Essa frase, pessoal, é da Malala, essa menina paquistanesa que ela ganhou o Prêmio Nobel da Paz
muito jovem, acho que com 17 anos. Ela lutou pelos direitos das meninas estudarem. Vamos repetir de novo a fala da Malala? One child, one teacher, one book and one pen can change the world. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula. Próxima aula a gente vai ter mais, só que é sobre o passado. See you, bye bye. Bom dia, queridos alunos, estamos aqui mais uma vez para a nossa segunda aula de história. É, você é aluno do oitavo ano, é nosso convidado especial a participar desta aula. Vamos manter mais uma vez a nossa ideia: distanciamento social, uso de máscara, uso, higienização das mãos com álcool gel, água e sabão. Não esqueça, isso continua sendo muito importante para nós. Ainda estamos em pandemia. E esse é um dos motivos desse projeto do qual nós fazemos parte aqui. Espero estar colaborando com você. Vamos para a nossa aula. Bom, vamos continuar com o iluminismo na parte 2. É, como nós falamos na aula anterior, uma aula só não seria possível nós tratarmos o iluminismo. Nem em duas, nem em três. Iluminismo é assunto para muito tempo. Vamos tentar aqui sintetizar alguma dessas principais características. Hoje aqui com você, a gente vai fazer um pequeno resumo de toda essa história. Então, tentando lembrar com vocês o que nós vimos na aula anterior, que o iluminismo foi um movimento intelectual que surgiu no século XVIII na Europa. Ele defendia o uso da razão contra o antigo regime, que era denominado as trevas. Lembrando que o antigo regime, nós vimos na aula anterior, o absolutismo. E pregava liberdade econômica e política para o povo. O iluminismo surgiu na França e propunha o domínio do pensamento racional sobre o teocentrismo. E também que a Europa sairia, né, dentro daquele viés do medieval, do feudo, e partiria então para essa nova forma de ver o mundo a partir também dessa crescente econômica que o iluminismo vai trazer para nós. De acordo com os filósofos iluministas, essa forma de pensamento tinha o propósito de jogar luzes nas trevas em que se encontrava grande parte da humanidade. Então, só um pequeno resumo para a gente trazer aqui na nossa mente o que nós já conversamos na aula anterior. Os iluministas defendiam a liberdade de pensamento e eram contrários aos dogmas religiosos e ao absolutismo. O pensamento científico era caracterizado como o mais importante entre as formas de pensar. Nós falamos também na aula anterior sobre alguns dos principais filósofos do pensamento iluminista. Iniciamos falando sobre eles. Esse movimento, ele promoveu mudanças profundas, tanto na política, como na economia, como também nas questões sociais. Era baseado nos ideais de liberdade, igualdade e fraternidade. Essas eram as três correntes defendidas pelos pensadores iluministas. Para nós explicarmos um pouco dessa questão, vale lembrar que os burgueses foram fundamentais para que o iluminismo ganhasse força. Por quê? Os burgueses era essa classe social que emergia com essas ideias iluministas. Esses comerciantes que não tinham, dentro do antigo regime, do absolutismo, ainda uma posição de destaque na sociedade. Então, eu queria mostrar para vocês aqui essa gravura. É de Simon, de 1793, no qual a gente pode aí, você observa junto comigo, representando, segurando um cetro. Essa personagem aí representa a liberdade, com o cetro na mão, o cetro aí simbolizando a razão. Observe que ao longo do cetro são lançadas setas, luzes, que significam aí a razão, que jorra o conhecimento contra a ignorância e o fanatismo que se vivenciava na sociedade daquela época. Então, a arte também aí dando sua contribuição para as questões do iluminismo.
E hoje a gente vai aqui, mais uma vez, destacar esses princípios e esses ideais iluministas. Era um grupo de pessoas, era uma corrente filosófica, não era um pensamento unitário, era algo que foi partilhado coletivamente. Então, a partir desses princípios do iluminismo, hoje nós vamos observar cada um deles mais detalhadamente, o que seria então essa questão da universalidade. Pensar em algo que pudesse abranger e ter uma visão mais macro da situação. Quer dizer, sair daqui do seu mundinho fechado e abrir um leque ainda maior. Cada indivíduo é um ser único dentro desse universo e, portanto, ele tem suas potencialidades e suas características que o definem como um ser único. E a autonomia era um outro viés também muito defendido pelos iluministas. Ou seja, as pessoas precisam sair do mundo do mito, do mundo místico, das crenças, das tradições e começar a pensar por si mesmas, utilizando sua racionalidade. Professora, e onde nós podemos estar encontrando esse material? Bom, esse material está aqui, ó, no nosso livro, que está sendo utilizado pelo seu professor na aula remota, tá bom? Mais precisamente na página 6, segue adiante até a página 13, 14 e encerra na página 17. Então, da página 6 à página 17 vai estar todo esse conteúdo aqui que eu estou acabando de falar com vocês, tá bom? Os principais pensadores iluministas, nós vamos destacá-los a partir de agora. Aí tem algumas imagens só para vocês terem uma visão de como era que era a face desses pensadores. E vamos começar aqui por Montesquieu, de 1689 a 1755. E aí eu começo com o pensamento de Montesquieu. É uma verdade eterna. Qualquer pessoa que tenha o poder tende a abusar dele. Para que não haja abuso, é preciso organizar as coisas de maneira que o poder seja contido pelo poder. Então, o que esse pensamento de Montesquieu vai trazer à tona para a gente? A primeira coisa que nós vamos observar, ele criou uma obra chamada O Espírito das Leis. E essa obra, ela justamente falava sobre o poder do soberano e a importância dos contextos históricos para a formação dos governos. Ele defendia a tripartição do poder, ou seja, que uma pessoa por si só, que era uma total crítica ao absolutismo, não poderia definir para todos. Ela não poderia delegar, no caso, poderes, dividir esses poderes para que as pessoas pudessem também dar sua contribuição. E aí, dentro da atual sociedade, nós já participamos dessa ideia mais diretamente. Nós sabemos que a nossa sociedade ela é dividida em poderes, que é o legislativo, o executivo e o judiciário. Ambos convergem para o bem da comuna, da comunidade, da comunhão das ideias. Um não se sobrepõe ao outro, mas existe aí a contribuição entre eles. Esse filósofo iluminista Montesquieu, ele se preocupou também a dar origem às questões políticas. Ele compreendia que os governos, para funcionar bem, eles precisavam trabalhar esse viés político e dividir o poder entre si nessa comunhão de ideias. Ou não. Por quê? Porque as divergências também nos ajudam a crescer. E era dentro dessa ideia que pensava-se a partir daí. Dentro dessas formas de governo, a gente vai ver que ainda estávamos dentro de um regime ainda também, né? Os déspotas ainda estavam presentes na sociedade, em que o poder era centralizado. E aí eles governavam para si, a sua lei era vontade própria. Mas o fundamental poder que eles tinham e exerciam sobre as pessoas estava baseado no medo, estava baseado na crença. E eles submetiam essas pessoas a partir do medo, a partir de punições, porque eles eram os detentores do poder. Segundo Montesquieu, a própria natureza do governo despótico, ela é corrupta. Para ele, o despotismo devora a si mesmo. O medo é a própria corrupção,
Alguém com a capacidade de impor mais medo provavelmente destrói o déspota. Então, assim, o pensamento dele ainda é muito vigente na nossa sociedade hoje, né? Questão da divisão do poder. Na monarquia, que a gente tanto fala aqui, é obedecer às leis, a honra, a questão do que já se nasce para isso, essa questão de não ter a mobilidade social, tudo isso fazia parte dentro desse processo. E aí, justamente, o iluminismo vem provocar na sociedade essa questão da mobilidade, vem provocar na sociedade a participação, a liberdade de expressão e vai criar nas pessoas este governo mais com participação, fundamentado aí nas virtudes da democracia, né? E na participação popular. Então, tudo isso vai nos remeter ao quê? Que esse espírito das leis que foi colocado por Montesquieu, ele vai justamente nos trazer uma realidade mais participativa. Mas isso se faz do dia para a noite? Isso se faz de uma hora para outra? Não. Esse é um processo que ele exige. Primeiro, ninguém consegue ter a tomada de consciência imediata. As pessoas precisam ir trabalhando esse processo. E para isso é preciso que ele estude, se aproprie do conhecimento para que ele possa ser detentor do mesmo. E para isso a gente precisa também ter um pouco do conhecimento daquilo que a gente faz parte do contexto social no qual nós estamos inseridos. Então eu convido você a analisar comigo essa imagem que eu acabei de colocar aqui no vídeo para você. Vamos lá, analisando essa imagem, o que nós estamos vendo aí? Essa imagem, observem que é uma grafitagem feita em um muro da cidade de Berlim e ela conta que, olha, é uma imagem de alguém assustado e existem várias mãos que estão aí tentando, né, calar essa pessoa, tirar seu direito de escutar, de falar. E a visão que ela coloca aqui pra gente é uma visão assustadora. Então, a partir dessa visão, eu peço que você reflita comigo a seguinte frase: liberdade de expressão. A escolha é sua, mas a responsabilidade também é sua. Então, liberdade de expressão é uma escolha que é sua, mas você assume a partir daí também as consequências do uso desta liberdade. E para isso, eu convido você a assistir comigo agora o vídeo do Karnal, que é um historiador maravilhoso, que faz parte da nossa sociedade, que é um referencial para todos nós. Assista comigo. Liberdade de expressão é um conceito que nós gostamos muito de falar. Quando dizemos algo e alguém não gosta, a gente invoca liberdade de expressão. Nas ditaduras que se vive pelo mundo, Coreia do Norte, nazismo, o Brasil, entre 1964 e 1985, não havia liberdade de expressão. A liberdade de expressão é uma grande conquista que nos tira da selvageria ditatorial e nos introduz no mundo democrático. Gostamos desse conceito consagrado na Constituição de 1988. Gostamos da ideia de liberdade de expressão, dizer o que eu penso, dizer o que eu gosto. As pessoas precisam lembrar que liberdade de expressão inclui o fato de que eu vou ter que ouvir também as coisas que eu não gosto. Liberdade de expressão significa que as opiniões não serão todas minhas, que as opiniões podem ser dos outros, que as opiniões podem ser diversas, que as opiniões vão contrariar as minhas. E liberdade de expressão é a capacidade de ouvir exatamente aquilo que me incomoda, exatamente aquilo que me contraria. Mas é importante lembrar que a liberdade de expressão inclui seus próprios limites. Qual é o limite da liberdade de expressão? É o crime. Não posso defender o racismo, não posso defender a pedofilia, porque são crimes previstos em lei. Não posso, em nome da liberdade de expressão, dizer é o meu jeito, eu sou racista, eu sou pedófilo. Eu não posso defender aquilo que a lei proíbe. Não posso defender aquilo que a ética condena, não posso defender aquilo que é danoso à própria sociedade. Fora isso,
Eu vou ter que entender que liberdade de expressão pressupõe, acima de tudo, dizer, fora os casos que eu já citei, tudo o que eu penso, mas também ouvir tudo aquilo que eu não penso e que talvez eu não goste. Que a liberdade de expressão também significa ser contrariado e encontrar um obstáculo à minha vontade de impor minha própria verdade ao mundo. Muito obrigado. E aí, gostou do vídeo? O que mais chamou a atenção nesse vídeo? A fala dele é contundente, né? É clara, esclarecedora para você? Para mim foi. Se não foi para você, então mais uma oportunidade para nós esclarecermos. Olhe mais uma vez para essa imagem. Ela é um pouco parecida com aquela que eu acabei de mostrar para vocês. Só que essa tem um acréscimo. Ela não te dá o direito de ver também. Olha aí, quando você não pode ver, não pode ouvir, não pode se manifestar, isso quer dizer que você não tem liberdade de expressão, que você é uma pessoa que é controlada pelo um sistema ou por uma pessoa. Então, a liberdade, ela implica isso, a sua participação, nem que seja vendo, ouvindo. Às vezes não precisa falar, mas ver e ouvir já te faz participar. Mas quando te podam todas essas alternativas, aí você é uma pessoa que se torna uma pessoa neutra. Você não tem opinião. Então, vamos ter cuidado com essas questões, vamos abrir nossa cabeça, abrir bem a nossa mente para essas perspectivas. A sociedade está aí, nós precisamos analisá-la, nós precisamos ser participantes. E aí, Voltaire é um outro pensador. De 1694 a 1778 é o período de vida. Vamos analisar a sua frase. Posso não concordar com nenhuma palavra que você diz, mas defenderei até a morte o direito de você dizê-las. Olha que maravilha. Então, assim, eu não preciso concordar com tudo que o outro fala. Mas o direito que ele tem de dizer, isso eu não posso descartar de forma alguma. Por quê? Porque a partir do momento que eu cancelo, que eu inibo a pessoa de expor o seu pensamento, eu estou dando a ela o direito de também fazer isso comigo. Então, a questão da reciprocidade, ela também está muito vinculada a essa questão do pensamento do Voltaire. Ele tinha um pseudônimo, François. Né? Ele defendia a liberdade de pensamento, a igualdade perante as leis e a tolerância religiosa. Criticava a igreja, no caso aqui, quando a gente fala igreja, a gente vai voltar na questão histórica e no contexto, era a igreja católica. Ele também contestava o absolutismo, que era o antigo regime, e propunha a participação da burguesia no governo. Ele tinha esse pensamento da participação da burguesia, ele foi um dos grandes pensadores em relação ao engajamento dos burgueses, que foi realmente a classe social que mais se expandiu nessa época. E o outro pensador que a gente traz aqui para você é o Jean-Jacques Rousseau, de 1712 a 1778. Ele diz que o homem nasce bom e a sociedade o corrompe. A maioria dos historiadores que nós estudamos para falar sobre o iluminismo com vocês, eles destacam Jean-Jacques Rousseau como um dos mais radicais no seu pensamento. Por quê? Porque ele compreendia que a sociedade era do jeito que era porque não havia participação popular. E ele negava a propriedade privada. Então, ele é um dos mais radicais dentro do movimento dos iluministas. Ele escreveu várias obras, as mais destacadas são o Discurso sobre a Origem e os Fundamentos das Desigualdades entre os Homens e o Contrato Social. No Discurso sobre a Origem e Fundamentos das Desigualdades entre os Homens, ele criticava a propriedade privada por ser a raiz das infelicidades humanas. Ele colocava bem o uso do comuna, né? da questão de tudo em comum. E o contrato social, que defendia a ideia de um Estado democrático que garantisse a igualdade de direitos para todos. Então, foi um dos mais radicais, mas também foi o que mais produziu nessa linha das construções. Vamos esclarecer aqui um fato muito importante dentro dessa vertente do Jean-Jacques Rousseau. Ele também deu origem a um movimento, e esse movimento que ainda perdura até hoje, que é o socialismo e o comunismo.
esclarecer e educar. É algo importante. Por isso que nós estamos aqui, trazendo para vocês essas questões, trazendo para vocês esse estudo e fomentando em vocês esse direito à participação, ok? E não poderia deixar de falar aqui dos enciclopedistas, que foram os que criaram a enciclopédia, que trouxeram essa ideia, que é o Denis Diderot e o Jean de Lambert. Esses são os enciclopedistas que reuniram outros, foram mais de 140 participantes para construir a enciclopédia, que iluminava e que trazia ideais desses pensamentos iluministas. E para que a gente possa compreender melhor, a gente vai ter o nosso próximo encontro, mais uma vez, falando sobre o iluminismo. A todos vocês, um beijo e até a próxima. Tchau! Olá, meus queridos alunos, tudo bem com vocês? Professor Lívio Luiz, agora à disposição de vocês para que nós possamos aprender juntos ciência, tá ok? Então aqui está o nosso livro de ciência, livro físico. Na telinha de vocês, nesse exato momento, está aparecendo também o QR Code, onde vocês podem, com o celular, apontar a câmera para o QR Code e ter à disposição de vocês o nosso livro digital, esse mesmo livro sendo que em formato digital, ok? Muito bem. Para hoje, meus queridos alunos, nós teremos o assunto de sistema digestório, tá certo? Mais precisamente, nosso capítulo 2 do livro, página 33, tá certo? Então vamos lá. No sistema digestório, de maneira resumida, nós temos ele dividido em etapas. Então vamos lá, me acompanhe na telinha aí, ó. Nós temos a ingestão, a digestão, a absorção e a eliminação. Então quando nós nos alimentamos, ou com alimento líquido, né, um suco, ou alimento sólido, nós temos essas quatro etapas por onde o alimento percorre, por onde o alimento caminha, tá certo? Muito bem. Na ingestão, nós temos a mastigação e a saliva. A mastigação através dos nossos dentes e a saliva que ajuda na deglutição do alimento, ok? Na digestão, nós temos a transformação do alimento em substâncias e essas substâncias ajudam na absorção, ok? Muito bem. No terceiro item, no terceiro caminho, nós temos a absorção. Como o nome já diz, é justamente a parte em que os nutrientes são absorvidos e que essas substâncias caem na corrente sanguínea, tá bom? Na eliminação, que é a última etapa, na eliminação nós temos os alimentos que, após serem digeridos, eles serão eliminados na forma de fezes. Essa é a sequência do conteúdo, ok? Muito bem, então vamos lá, ó. Na telinha de vocês, vocês estão vendo uma imagem que ela reflete o rosto, tá certo? De uma pessoa. E dentro desse rosto, nós temos a parte aí, ó, me acompanhe. Nós temos a cavidade nasal, nós temos a cavidade oral, a língua, a laringe, a traqueia, a faringe e o esôfago, tá ok? Eu coloquei aqui, pessoal, uma pequena diferença, que é entre a laringe e a faringe, tá certo? Entre a laringe e a faringe. Por quê? Porque muitos alunos, às vezes, confundem, são nomes parecidos, são nomes semelhantes, e laringe e faringe, apesar de terem nomes parecidos, semelhantes, são diferentes, bem diferentes, tá certo? Então, na faringe, nós temos o quê? Ó? A comunicação entre nariz, boca, laringe e esôfago, tá certo? Na laringe, veja bem, laringe, nós temos o que? A conexão entre a faringe e a traqueia, que é justamente a região da passagem de voz, tá certo? Da produção de voz, melhor falando, e da passagem de ar.
Professor, os dois órgãos fazem parte do sistema respiratório e do sistema digestório? Sim, os dois órgãos fazem parte do sistema digestório e do sistema respiratório. Cada um com a sua função, tá certo? Ok? Muito bem. Continuando, nós temos aí três figurinhas que vocês podem estar acompanhando pelo livro. Essas três figurinhas estão na página 36 do livro, tá certo? Nessas figurinhas nós temos aqui como que o alimento percorre até chegar ao nosso estômago, tá bom? Então na primeira imagem, na imagem A, nós temos aqui ó, a faringe, tá bom? A faringe. E nós temos esse desenho amarelinho que vocês estão vendo, é como se fosse o alimento, tá bom? Então aqui a pessoa comeu, aqui ó, a pessoa está mastigando o alimento. Quando esse alimento ele vai descendo, esse alimento ele vai ter que passar pela epiglote. Professor, me diga de uma palavra assim simples, o que é epiglote? Qual a função da epiglote? A epiglote é como se fosse, meus queridos alunos, uma porta. O que que a porta faz? Ela controla quem passa por ela. Pois a epiglote, da mesma forma, então ela controla a nossa respiração, como também ela controla a descida do alimento, tá certo? Então, quando o alimento descer, como vocês estão me acompanhando na figura A, quando o alimento descer, a epiglote ela vai direcionar o alimento para que ele percorra o caminho exato, o caminho correto. Como vocês estão vendo, aqui, nessa região aqui, ó, da nossa garganta, nessa região aqui, o alimento ele pode ter dois caminhos. O alimento ele pode descer pela laringe, que não é o caminho correto, como o alimento pode descer pelo esôfago, que é o caminho correto. Quem é que vai controlar? A epiglote. Na imagem B, vocês estão vendo o alimento descendo, ó, ele descendo pela... Aliás, ele descendo pelo esôfago, tá certo? Ele descendo aqui, ó, pelo esôfago, tá certo? Que é o caminho correto por onde o alimento deve descer. Professor, me diga uma coisa. Se o alimento descer pela faringe, o que que acontece? Acontece que a gente se engasga. O que acontece é isso. Então, quando você vai beber um suco, beber uma água, ou você bebe ou você respira. Não tem como fazer as duas coisas. Tente fazer em casa. Corra aí ligeirinho aí. Vá na geladeira, coloque um pouquinho d'água e venha para cá para a aula de novo. Que é bom que você entende, né, de maneira prática como que funciona o nosso sistema digestivo. Lembrando que a digestão ela começa na boca, tá certo, pessoal? Se alguém perguntar para vocês alguma questão ou algo do tipo, onde começa a digestão? Começa na boca, tá bom? Todo mundo pensa que começa no estômago, né? Não, começa na boca, através da saliva, bolo alimentar, etc, etc, etc. Tá certo, meus queridos alunos? Então tá aqui, ó, copinho d'água, vou beber aqui, ó. Nesse exato momento, a água está descendo pelo esôfago, tá bom? E não pela laringe. Continuando, meus queridos alunos, nós temos aqui um esqueminha. Esse esqueminha vocês podem me acompanhar, vocês podem estar participando da aula com o livro digital ou o livro físico na página 37. Na página 37, esse esqueminha diz o que? Nós temos o amido, açúcar, proteína, lipídios, enfim, nós temos o alimento. Me acompanhe. Esse alimento, ele vai o que? Sofrer uma digestão. Após sofrer a digestão, esse alimento vai o que? Ele vai ser transformado em substâncias através das enzimas. Professor, depois que ele é transformado nessa substância através da enzima, aí vai ocorrer a absorção. É como se essas substâncias fossem para a nossa corrente sanguínea. Chegou na corrente sanguínea, todas essas substâncias serão distribuídas para as células do nosso corpo inteiro. É isso que acontece, meus queridos alunos. Ó, me acompanha aqui. É isso que acontece, por exemplo, com a medicação. Quando você toma uma determinada medicação, essa medicação ela vai fazer parte do seu sangue, ele vai estar na sua corrente sanguínea. Você pode observar, posso até dar exemplos,
Quando tem uma partida de vôlei, uma partida de futebol, enfim, quando tem um campeonato, o exame antidoping é o quê? É justamente um exame para detectar se os atletas estão saudáveis ou tomaram algo que não era para tomar. Então, pode ser feito através do exame de sangue, pode ser feito através do exame de urina, tem como detectar o que o alimento ingeriu, o que o atleta ingeriu. Se ele ingeriu substâncias que não podiam ou se ele está ok, se ele está saudável, tá certo? Muito bem. Continuando aqui, nós temos aqui, ó, digestão. Qual o percurso da digestão? Vamos lá, novamente, ó, boca, esôfago, estômago. Depois do estômago, o alimento vai para onde? Intestino delgado, intestino grosso e o reto, onde ele será eliminado. Professor, me diga uma coisa, no estômago, o meu irmão, o meu pai, minha mãe tem refluxo. O que seria o refluxo? Então vamos lá. O refluxo, pessoal, pode ter várias explicações, tá certo? De maneira geral, explicando de maneira geral, no nosso estômago nós temos um ácido, que esse ácido ajuda na digestão. Professor, nós temos um ácido no nosso estômago, como assim? Calma, é um ácido fraco. É justamente para poder transformar os alimentos em uma pasta. Não tem a pasta de dente, o creme dental? Pronto, pois o estômago, ele transforma os alimentos como se fosse um creme dental, uma pasta. E depois vai para o intestino delgado, intestino grosso e por aí vai. Entendeu? Então, o refluxo é justamente o quê? É justamente quando esse alimento, ele não tem uma boa digestão. Aí pode ter N fatores que possam explicar essa não digestão, né? Essa digestão incorreta, digamos assim, da pessoa, tá certo? Mas o refluxo, já está dizendo, ó, refluxo é quando aquele alimento ele não tem uma boa digestão. Seu organismo ele não está conseguindo ter uma boa digestão, tá bom? Muito bem, continuando, olha para a telinha aí, ó. Nós temos aqui essa figura, essa imagem, que eu fiz questão de trazer para vocês, porque ela está bem didáticazinha. Ó, na boca, os alimentos são triturados, tá certo? No esôfago, o que é o esôfago? É justamente um tubo por onde ocorre a passagem do alimento, tá certo? Da boca ao estômago. Então, da boca ao estômago, nós temos o esôfago, beleza? Nós temos aqui o estômago, tá certo? Que é onde o alimento ele é transformado em pasta, né? Como se fosse uma pasta, digamos assim. E depois vai para o intestino delgado. Nós temos, que mais? Nós temos aqui o duodeno, nós temos o intestino delgado, que é onde as substâncias serão absorvidas, tá certo? Nós temos o intestino grosso. E depois do intestino grosso, nós temos o reto, que é por onde o alimento será eliminado. Professor, temos o fígado? Temos. Qual a importância do fígado, professor? Ajuda demais a digestão com a bile. Bile é uma substância que o nosso fígado libera para poder ajudar na digestão, tá certo? Gorduras, por exemplo. Nós temos a vesícula biliar e o pâncreas. Lembrando que o pâncreas ele está ligado à questão hormonal, tá certo? Está ligado à questão da insulina para controlar o açúcar no nosso organismo, tá certo? Se as pessoas gostam de comer muito açúcar, tem que ter muito cuidado. Porque hoje em dia, o nível de pessoas que têm diabetes está muito alta. Professor, quem tem diabetes, né, vai morrer? Não, não vai. Dá para você conviver normal, tranquilo. Mas entre escolher, se você puder, né, evitar, é melhor. Beleza? Muito bem. Aqui eu coloquei, pessoal, os dois intestinos que todo ser humano tem. Todo ser humano sadio, ele tem dois intestinos. Então, nós temos o intestino delgado, tá certo? Me acompanha na telinha, ó. Nós temos o intestino delgado e nós temos o intestino grosso. Professor, esses dois intestinos são iguais, têm a mesma função? Lógico que não, pessoal. Cada um no seu quadrado, né? Então, nós temos aqui, ó, o intestino delgado. Ele é responsável justamente na absorção dos nutrientes. Então, os nutrientes serão absorvidos pelas células que ficam na parede do intestino e esses nutrientes eles são passados para o sangue. O sangue, logicamente, leva esses nutrientes para o corpo inteiro, tá bom? Professor, eu tenho uma curiosidade. Qual o tamanho do nosso intestino delgado? Mais ou menos. Pessoal, conte 6 passos.
Considerando que cada passo é 1 metro, se você contar 6 passos, é o tamanho do nosso intestino delgado. Então, o nosso intestino delgado, ele é como se fosse, para que vocês entendam, uma mangueira enroladinha de 6 metros que tem dentro da nossa barriga. Beleza? Vamos lá, intestino grosso. Nele, boa parte da água que ainda restou, né, que não foi absorvida no intestino delgado, no intestino grosso, boa parte dessa água é absorvida pelas paredes do intestino grosso. E é no intestino grosso que o alimento se transforma em bolo fecal, em fezes, que serão eliminados pelo reto, que será eliminado pelo reto, tá bom? Ok? Professor, eu tenho uma curiosidade, qual o tamanho do intestino grosso? Então vamos lá, o intestino grosso ele tem mais ou menos o tamanho de 1,5 metro. Então, somando 6 metros do intestino delgado com 1,5 metro do intestino grosso, então é como se nós tivéssemos mais ou menos 7,5 metros, tá certo? De intestinos, dos dois, tá certo? Ok? Na linguagem popular, o pessoal chama de tripa. Professor, eu tenho 7,5 metros de tripa. Exatamente! Você tem 7,5 metros de tripa. Lógico que adulto é uma coisa, bebezinho é outra coisa, né, gente? Não tem como comparar, tá bom? Continuando, meus queridos alunos, a eliminação. Ô, professor, a eliminação é justamente o ato da gente defecar, exatamente. Nesse trajeto, as fezes serão eliminadas pelo reto, tá bom? Tem alguns alimentos que nos ajudam na hora da eliminação. Então vamos evitar, pessoal, de comer alimentos, por exemplo, essas bolachas, né, recheadas, bolacha de água e sal, né, pão francês. Se você tem um intestino que funciona ok, funciona beleza, corretinho, tudo bem. Agora, se você tem um intestino, na linguagem popular, preso, você tem que ter muito cuidado na ingestão desses alimentos. Então, você já tem que ingerir o quê? É um mamão, tá ok? É um alface, um abacate e por aí vai, tá certo? Professor, prisão de ventre pode ser caracterizada por fezes duras que tornam a evacuação difícil? Pode sim. Isso pode ser consertado, ajeitado com a questão dos alimentos? Pode sim, pessoal. A ideia é procurar uma nutricionista, o seu médico, um gastro, para poder ver realmente o que está ocasionando isso, tá bom? Muito bem. Aí na telinha de vocês, vocês estão vendo o resumo da aula de hoje. Então, o resumo da aula de hoje é justamente os órgãos que compõem o sistema digestório, a função de cada um e a etapa por onde esse alimento vai passando, né, passo a passo, até ele ser eliminado. Então, tá aí, ó, primeira etapa, ingestão, que nós falamos. Segunda etapa, digestão. Terceira etapa, absorção, pode ser intestino delgado, intestino grosso. E na quarta etapa, nós temos aí a eliminação, ok? Os órgãos, vamos lá. Os órgãos, nós temos a boca, cavidade bucal. Nós temos a faringe, tá certo? A laringe também. Nós até falamos a diferença. Nós temos o esôfago, o estômago, o intestino delgado, o intestino grosso e o ânus. Temos também as glândulas salivares, o fígado, a vesícula biliar e o pâncreas. Ok? Professor, resuma para mim de uma maneira simples a aula de hoje. Vamos lá. Não tem um time de futebol? Pronto. O time de futebol, ele é composto o quê? Por vários jogadores. Cada jogador tem uma função. O nosso corpo é da mesma forma. O nosso corpo, ele tem vários jogadores, que no caso seriam os nossos órgãos. Então, se um jogador não joga bem, se um órgão da gente não funciona bem, ele compromete todo o sistema, ele compromete toda a partida do time. Ele compromete todo o sistema do nosso corpo humano, ok? Então, nós temos que cuidar do nosso corpo humano para que todos os órgãos possam juntos, em conjunto, em equipe, trabalhar para que nós possamos ter uma digestão boa.
Essa história da pessoa comer e, né, almoçar e ir direto dormir, nós temos que ter muito cuidado com isso. Por quê? O nosso corpo está funcionando de uma maneira correta. Terminamos aqui de almoçar, por exemplo, né? E vamos dormir. Então, o que acontece? Todo o funcionamento do nosso corpo, quando a gente vai dormir, ele é reduzido. Ele é reduzido. Então, como você está com a barriga, com o estômago cheio de alimento e tem todo o seu sistema, né, do corpo sendo reduzido, a sua digestão vai ser lenta. A digestão lenta atrapalha o processo digestório, o processo digestivo. Tanto faz. Ok, meus queridos alunos? Então, estamos encerrando aqui nossa aula. Espero que vocês tenham, né, aprendido. E até a nossa próxima aula, tá bom? Tchau, tchau, um abraço.